ataque e vamos pra segunda então, galera. Deixa esse combate agora. Combate feminino, Muay Thai na categoria até 48 quilos. Chamamos a atleta do corner vermelho, Jamila Canto. Senhoras e senhores, atleta Elaine Lopes. Vermelho, da cidade de Sapucaia do Sul, aqui no Rio Grande do Sul, equipe CT Zeca, no seu cartel profissional, 11 vitórias, 8 derrotas, tem 1,54m, 26 anos, Jamila Canto. Apresentando, senhoras e senhores, a atleta do corner azul, da cidade de São Paulo, capital, equipe Croir Muay Thai Gym. Do seu cartel profissional, 17 vitórias, 10 derrotas, tem 1,50m, 30 anos, Elaine Lopes. Árbitro, senhor Rob Lins. Estão no ringue aí, então, as duas gigantes. Vão fazer aí o selamento do ringue. E voltando aí um pouquinho só na luta anterior, lembrando que foi uma luta muito parelha, então, né, cada um tem uma visão. E é uma, eu acho, na minha opinião, que é uma luta que não cabe nem pedido de revisão aí, porque foi extremamente parelha. Só pra gente finalizar aí. Exatamente, quem ganha é a gente, que gostou muito da performance dos dois atletas. Quem ganha é o público de casa aí, que, como tu falou no começo,
foi com chave de ouro a abertura aí do card. Então vamos para essas duas aí agora. Mini Lane, atleta da casa, e Mini Lane, atleta de São Paulo. Mini Lane, Jamila, que falou que acompanha a Mini Lane há muito tempo já, né? Também é fã do trabalho dela e hoje tá lutando aí. Então vamos que vamos ver como se desenrola o andar dessa carruagem aí. Jamila Cantu, 26 anos de idade, 1,54m, 48 quilos, 11 vitórias, 8 derrotas. Elaine Lopes, 30 anos, 1,50m, 48 quilos, 17 vitórias, 10 derrotas. É o card aí das duas que estão no ringue nesse momento e se preparando aí para dar uma guerra, representando também, né, o Muay Thai feminino, que é de uma importância gigante aí ter lutas femininas na tela do combate para mais de 180 países, mostrando aí que o Muay Thai feminino precisa ser reconhecido da grandeza que ele é, né? Então, que façam aí boa luta, que seja uma luta aí que levante o público e que vença melhor aí nessa noite de hoje. Sapucaia do Sul versus São Paulo, CT Zeca versus Croy Muay Thai Jin. Lembrando, a gente falou já antes no começo, né? Mas pra ti que chegou agora, a Jamila aí gosta mais de jogar andando pra trás, gosta de jogar pontuando. A Mililane é uma atleta que gosta de andar pra frente, né? Usa bastante o box. Então, inclusive tem, né, o apelido dela aí de Mini Tank. Mini por ser 1,50m e Tank, né, por usar aí a força e andar, gostar de andar pra frente, gostar de impor o jogo. Tank, vamos conhecer agora, né? It's your time. Tocam as luvas e começa agora aí, já achando e marcando a distância, as duas. Jab com jab. Um chute já da Jamila aí na perna da Mililane. Chute trocado agora de novo. Passou no vazio, deu aquela escorregada, escapa da resposta aí. Elaine. Olha lá, marcando de novo. Muito parelho aí as duas na envergadura. São 4 centímetros apenas de altura. Pode físico aí aparentemente, né? Parecido também. Jogou um overhand por fora, acabou pegando na guarda. Típico, tomou o chute na perna. Acabou pegando aí no chute da Elaine. Mais um chute na coxa. A esquiva em dia aí a Elaine. Agora sim acertou um chute alto aí a Jamila. Já devolve sem pensar muito, pouco tempo para pensar. Devolveu aí a Elaine um golpe firme. Já chuta na coxa, jogou bloqueio rápido. Chute. Tomou um golpe na guarda agora. Fintou. Ah, opa. Jogou o chute, passou no vazio. O chute pegou rápido. Chute embaixo e ela vem aí. Parece que tá fazendo sparring, né? Isso aí. Cantando junto com os golpes, ó. Ui. Olha o diretão. Isso tá muito like, hein? Aparelho. Deu uma fintada agora a Jamila. Acabou de escapar. Olha o diretão. Voltou o cruzado, passou no vazio. Começou a inverter agora um pouco mais. É, parece que agora a Azul começou a acertar mais. Encostar mais. Limpo no adversário. Um chute trocado de novo. Fez uma finta. Tentou jogar. Travou o braço ali, a Elaine já cai no clinch, botou o joelho, mais um joelho de novo, puxando pra baixo, vai vir a joelhada na cara, se envergar, quase, final de combate, olha aí, primeiro round, começou devagarinho, foi crescendo, eletrizante aí, hein? Muito mostrando bom mesmo. Serviço demais as duas. E foi um round bem parelho. Não dá pra dar aí pra nenhum lado. Chutando junto. Chutava junto e quando um acertava, outro acertava. Ou quando um acertava a perna, outro acertava a mão. Mas no final do round ali, mas mesmo, bem no final mesmo, 20 segundos ali, quase caíram no clinch. E levou uma leve vantagem no clinch ali a Mililane, né? É, posturou um pouquinho melhor a cabeça, parece, só, né? Mas acho que não o suficiente aí pra dar a vitória pra ela nesse round, não, então... Eu acredito que um round muito parelho aí, bem pegado. Vamos ver aí como é que vai se desenrolar agora. Temos apenas mais 4 rounds aí pras duas mostrar o jogo.
E as duas, como a gente falou, né? Com um estilo bem parecido, né? Esquiva tá em dia das duas. É um jogo de resposta rápida, mão pesada. A Jamila apostou um pouco mais nas mãos em cima ali. E a Elaine já nos chute mais baixo. E é uma... A gente vai ver também uma mini lane diferente aí, porque tem a questão da altura da adversária, né? Ela pega uma guria que é da altura dela, porque normalmente ela pega as gurias bem mais altas e ela é obrigada a ir pra frente pra impor, né? Pra buscar a gente na coxa. Mas é só ali. Ela vem pra minar suas pernas, porque ela sabe que é o teu melhor, tá ligado? Mas assim, ó, trabalha... Uma coisa que dá pra trabalhar tranquilo, entra um, dois de mão e resposta de chute. Um, dois de mão, resposta. E sai, vai girando e vai entrando. Tá? Bora? Já cantou a pedra pra vocês aí, né? Vamos pro segundo round. It's your time. Bora lá. Tocando as luvinhas de novo, marca a distância. Já vem de novo, ó. Como o treinador dela, da Jamila, falou, ela vai vir pra minar tuas pernas. Chute alto, se a mão não tá na guarda, papai tinha pegado na cara. Um chute limpo, alto ali. Primeiro acerto desse combate, já do segundo round. Mais uma vez, tentou catar, mas ficou no meio do caminho aí. Tipzinho, fintou o chute, largou o tip. Chutão alto de esquerda agora da Jamila. Mais uma. Fintou de novo. Hein? Seguiu abrindo. Fintou o chute mais uma vez e jogou o frontal. Tentou bloquear, mas não achou tempo. Olha, mano. Chutou em cima de novo. Ah, bom chute da Jamila agora. Saiu fintando, não achou nada. Jogou de chute, olhou pra perna e mandou. É aqui que eu vou, minha filha. Já botou o jogo de novo. Chutou de novo na coxa. Terminando. O treinador da Jamila já sentiu a maldade, né, Emerson? Falou que ela vai vir nas tuas pernas, que é o que tem de melhor. Mais um por dentro. Pegou tapinha na perna, como a gente chama, né? Só a ponta do pé. O Demir já devolve. Oh! Entrou! Oh, entrou direto! Pegou direto na ponta do queixo. Deu aquela desligadinha leve. Mas vai voltar. A mão. Ela veio mostrar porque o nome dela é Elaine e o apelido é Tanque. Distraiu embaixo com o chute. Botou direto. O cruzado vai entrar. Sentiu a boa oportunidade agora. Entrou cruzado de novo. Segue viva. 10 segundos para a final do primeiro round. Ligou o modo também agora. Jamila para cima dela. Botou o cotovelo. Direto no vazio. Final de segundo round. Isso. Incrível, muito boa luta. Que virada de segundo round, exatamente, galera. Exatamente, deixou pra virar nos últimos 30 segundos de luta aí a mini lane, porque a Jamila tava conseguindo impor o jogo e tava sendo com a vitória desse round. Eu achei que tava achando mesmo ali o jogo, conseguindo controlar melhor a distância. Mas eu acho que a Elaine enganou a todo mundo. Ela jogou a isca e deu certo, papai. Ela jogou o chute baixo, né? Enganou até o treinador, ó. Escondeu aquela marreta que ela tem em cima ali, ó. Então cruzado ainda quase que... Olha esse direitinho na ponta do queixo aí. Se pega, ela, não tem, o que, né? Eu acho que ela fez, né, Emerson? Ela minou muito as pernas da Jamila, fazendo a Jamila se concentrar mais embaixo, esquecer das mãos, né? E acabou largando aí, mostrando seu poder de nocaute também. Um down no segundo round, isso é muito bom, é muita vantagem. E volto para aquilo que a gente falou no começo, né? A Cryer trabalha muito boxe, muito footwork. Então a mão que pegar, filho, não vai ser de barbada, não. Vamos ver o que o treinador tá falando aí. Na verdade, aí acaba só... Essa jogada dela ali, tá? Claro, daqui pra frente só vai. Tem que girar. Não precisa ficar, porque ali é o jogo dela, ela só tem aquilo ali. É mão. Ó, ela, tu tava tirando o time, segue naquilo ali, o chute, resposta. Chute, resposta. Mas essa tua mão tem que estar viva. É ela que controla onde tu vai estar. Girou, saiu. Bora. Esse down aí acabou ligando a luta, né? Porque agora a corner vermelha vai ter que correr atrás do prejuízo.
Vamos então pro terceiro round, showtime. Bora lá, vai ter que correr atrás do prejuízo, mas ao mesmo tempo também indo de encontro com o perigo, né, Emerson? Essas mãos pesadas aí da Elaine. Vamos ver como vai acontecer agora esse terceiro round, vai desenrolar. É, Elaine na vantagem já com Down e segue trabalhando na perna. É, chute por dentro, chute pelo lado de fora, marcando bem a distância. Oh, fez o step, jogou o cruzadão por fora aí. A Jamila. Tô de novo, jogou o chute alto. Opa! Uma machada pro lado aí. Passou raspando o chute da Jamila aí também. Chegou a abrir um sorrisão aí, Elaine. Chute alto. Olha a mão. Tá conseguindo cortar. Não deixa por menos a Jamila. Botou os golpes também. Olha o chute por dentro, mais um chute por dentro. Tá incomodando esse chute por dentro aí. Jogou o jab. Olha o cruzadão de novo. Passou mais uma vez. Pegou de encontro a Jamila e esse cruzado de esquerda. Pintou a mão. Olha a mão, mais uma. Muito rápida a Elaine aí, botando muita mão e volume de chute na perna. Umas mãozinhas ali como distração e tá arrancando o bife da perna da Jamila. Ô, diretão da Jamila agora de encontro. Gostou que tá aqui também. Boa finta, jogou um chute limpo na linha de cintura da Elaine. Olha o cruzado mais uma vez da Elaine agora. Direto e cruza mais uma vez. Botou a perna em jogo agora. Tá desmembrando aí sua adversária, botando muito chute baixo. Batou o chute. Quebrou a postura da Jamila mais uma vez. 10 segundos do final aí do terceiro round. Bom cruzado da Jamila agora na linha de cintura. Esquiva muito. Final do terceiro round. Que luta, senhoras e senhores. Senhora. Apesar aí da pontuação estar a favor aí da Elaine, corner azul. É o que eu falei no início do round, né? Aquele down veio para ligar a luta, porque as duas aí... A Minilane vai querer manter a vantagem e a Jamila vai querer correr atrás do prejuízo, e é mais ou menos o que está acontecendo. Mas tá difícil para a Jamila, né? Achar a distância certa, conseguir acertar aí o que ela tem de melhor, que é as pernas, conseguir colocar aí os socos. Tá complicado, mas a história da luta ainda tá sendo escrita. Não pode esquecer da perna, tá, que já tá muito machucada. É que você tá corpo. Solta. Olha pra mim rapidinho, olha pro meu pé direito. Ela vai estar alta, ela faz isso, ó. A hora que eu falar pra ela, ela tá na ponta do pé, já sabe que ela vai chutar. Então você volta, ela vai voltar aqui, ela ameaça e você já chuta a perna dela de novo. Tá tendo muita visão aí, né? O quão detalhes importantes a gente não vê no momento da luta, principalmente a gente que tá lá em cima, na hora da adrenalina, pra vocês verem como é muito rápido que a gente tem que pensar, né? E o corner já dando a letra pra ela. Tá, bora lá. A combinação é embaixo e em cima dela, voltou embaixo, ela vai jogar em cima. Tá bem? Tá de boas? Tá de boa, nada que a gente não tenha passado, nada que a gente não tenha passado. Bora pra cima. Bora. Bora, bora. É isso aí, agora precisa aí dessa força mental aí, né, pra se manter ativa, se manter no jogo. Tá. Tá de boa, segundo ela aí. Quer um cigarro? O corner dela quer um cigarro no intervalo da luta. Acho que tá bem de pulmão, né, o físico tá legal. Vamos então pro round da nega. As brincadeiras internas que ajudam, né? O mental aí, o motivacional. E bora pro quarto round. It's showtime. Bora lá, 2 minutos agora do quarto round. Vamos ver. Ela começou bem, já com o chute baixo aí. O Corner falou que vai avisar ela quando ela for pra chutar. Então tem que ficar esperta. Instrução do Corner azul aí pra não parar de minar essa perna da Jamila aí. Já tá bastante machucada. Segue botando as suas mãos aí, terminando com o chute baixo. E chutou de novo. Dando bem a distância. Vai ter que se movimentar um pouquinho mais agora. A Jamila vai ter que mostrar mais jogo aí. Pra deixar na mão do quinto round. Atleta do corner azul aí já tem a vantagem do down, né? Tá compensando um pouquinho. Bom, direto já de entrada mais uma vez. Ó o chute baixo. Botou a mão de novo. Toquezinho pra se achar e chute aqui e chute lá, ó. É pergunta e resposta ao mesmo tempo.
Deixou a guarda, caminhou pra frente, ó. Endureceu a carcaça. Pintou bom o cotovelo. Bom chute alto agora da Jamila mais uma vez. Tá focada na perna, entrou a mão agora. Oi, foi pro jogo. Foi pro jogo. A Elaine Lopes agora, a Minelaine entrou pra frente aí, jogando boxe. Fazendo graça. Botou a mão na índice, cintura de novo. Vai minando um pouco do gás agora da Jamila. Mais uma mão no corpo. Bom chute da Jamila. Entrou o upperzinho. Muito rápido esse boxe aí. Entrou um upper aí que passou lambendo. Mais aquele cruzadão. Terminou com o direto. Aquele direto ali que fez a somatória do Dow. O estrago do Dow. Agora passou no vazio. Sua distância. 15 segundos aí pra terminar. Final de quarto round, 10 segundos agora. Tem que ligar a máquina. Bom direto da Jamila. E pressou a Minelaine no canto agora. Caiu pro clinch, bagunçou. Final. Quarto round. Agora deu uma ligada no motor a Jamila no finalzinho do quarto. Poderia ter acelerado um pouquinho antes, eu acho, pra compensar um pouco do prejuízo na pontuação, Emerson. É, tá complicado na pontuação, mas ela tá entregando guerra. A Jamila não se entregou, não deixou se abater aí por aquele down. Mas tem uma Minelaine aí muito focada no jogo dela, né? Trabalhou aí buscando as pernas, como o Zeto mesmo falou. A Jamila começou a se preocupar com as pernas, ela veio agora trabalhando de mão nesse round. Fez uma sequência boa aí de boxe. Começou a ficar mais solta, fazendo uma graça. Tá sentindo em casa, tá dominando. Mas tem mais um round, né? E Muay Thai é o seguinte, pode entrar um golpe aí e definir tudo. Vamos ver como vai ficar aí, o que vai acontecer. É o último round, tem que dar tudo aqui agora. Agora é o melhor. Agora. Vai ter que compensar isso aí. Vai ser o round da vida. É tudo ou nada. Vamos ali. É a luta toda encaminhada já pra Jamila, mas é como tu disse, não dá pra ratear. Pra Jamila, a luta encaminhada pra Elaine, desculpa. Tá feliz, tá se sentindo bem. Vem mostrar trabalho. A luta se encaminhando então pra Minelaine. Mas é o detalhe, né? Se entrar uma mão aí encaixada, pode fazer a diferença. Tá bem de boa. Manda pra gurizada, manda pra gurizada. Vamos, manda pra gurizada. Vai deixar tudo no último round. Vamos deixar tudo no último round. Último round se encaminhando. It's show time. Bora pra frente então agora. Administrando um pouco mais solta agora a Minelaine. Com uma pressão um pouquinho a menos. Bom chute aí, pintou a entrada. Minelaine ficou, bom chute na perna. Olha a mão. A Jamila agora cercando mais uma vez. Aproveitando as brechas aí a Minelaine para botar o direto. Saindo. Já conseguindo administrar bem aí, então vai ter que apertar o passo a Jamila. Bom chute por dentro. Aquele tapinho. Olha o cruzadão. Muito rápido essas mãos da Minelaine aí. Tem dois perigos, né, Emerson? Agora, aí jogou pras cordas aí, a torcida veio com ela. Mas, deu um sorrisão aí. A Minelaine tá à vontade, não vai ser um tipo que vai fazer diferença aí nessa luta. A não ser que esse frontal pegue no rosto e derrube seu adversário aí. Vamos se encaminhando agora para os segundos finais deste combate. Bom chute alto. Ligou a mão pesada, mano. Muito forte a Minelaine. Tá tendo controle da distância, mas se a Jamila entra demais também, tem um perigo ali esperando por ela. Nos punhos da Minelaine. Administrou. Vamos para os 15 segundos finais de combate. Ó, pintou, fez uma graça, 10 segundos, arriscou, passou no vazio,
Já sai vibrando, sai comemorando a Minelane. Não precisa mais. Final de combate. Que luta, família. Parabéns às duas atletas, Jamila Cantu e Minelane. Fizeram uma guerra. Claro que aquele down ali afetou diretamente a luta. Mas mesmo assim, as duas se entregaram de corpo e alma e deram esse show. As duas aí estreando no Attack Fight, pelo menos nessa fase aí de televisionado, né? Jamila já lutou em outras oportunidades. Vamos ao anúncio oficial deste segundo combate do Attack Fight, combate feminino. Após 5 rounds, a vencedora é do corner azul, Elaine. Isso aí, parabéns para a Elaine. Parabéns para a Jamila, parabéns CT Zeca, parabéns Croyer, Muay Thai Jin. Vieram, fizeram o trabalho e vamos usar bastante aí o que o Adriano falou lá no nosso podcast. Croyer, muito obrigado. Beberes, amor, mãe, pai e Edson, meu patrocinador. Valeu, família! Falando, que eu tava falando aí as próprias palavras do Adriano, né? Que ele falou lá no nosso podcast, que é o resultado, sair com a mão de pé, pra cima ali ou pra baixo, é o menos importante. O importante é entregar a luta boa. E a Minelane entregou luta boa e a Jamila entregou luta boa. Com certeza tem passaporte carimbado aí pra dentro do Attack Fight. Já muitas vezes ainda pela frente.